Eu sou o Fábio Torresilas, tenho 37 anos, sou triatleta e eu tenho disposição. Eu já nadava, já pedalava, corri mais ou menos. Aí eu falei, por que não, né? Aí foi onde eu comecei a me enturmar com o pessoal do triatlon e vi que realmente era um esporte bem legal.